Boa tarde a todos, sejam bem-vindos ao Festival Plá Visita. Este projeto é incentivado pela Lei Aldir Blanc e é realizado com recursos do Programa de Apoio e Incentivo à Cultura da Fundação Cultural de Curitiba, Prefeitura Municipal de Curitiba e do Ministério do Turismo. Fiquem por aí que daqui a pouco a gente vai começar a nossa próxima atração musical. Boa tarde a todos, sejam bem-vindos novamente à nossa segunda atração de hoje do Festival Plá Visita. Eu sou Luana Godin, como vocês podem ver, nós estamos aqui numa equipe super reduzida para poder desenvolver esse projeto com a maior segurança possível. E estamos muito felizes de recebê-lo hoje aqui, Otizil. Seja bem-vindo. Beleza. É um prazer ter você aqui com a gente. Prazer muito obrigada. É meu. Boa tarde a todos aí. E vamos nessa. Com certeza. E você tem uma carreira sólida já como compositor, como arranjador, instrumentista. E a gente conhece a sua história com o Trio Quintina, mas você também tem um trabalho solo, né? Você já desenvolveu um álbum, Ectoplasma, depois um livro CD, o Zed, que eu tenho, inclusive. Então, conta um pouco assim, como que foi o processo criativo e as inspirações para você desenvolver o teu trabalho solo. E se vem coisa nova por aí também, conta um pouco para todo mundo saber. Bom, a gente não para, né? A cabeça está sempre compondo e sempre paralelo com o Trio Quintina. Eu sempre levei minhas composições e acho que o Ectoplasma foi em 2011, se não me engano. Foi uma produção junto com o Pedro Rei Branco. E foi um momento assim de... Eu tenho uma veia forte nas minhas composições, que é uma pegada um pouco afro, né? Brincando um pouco com essa coisa afro-brasileira, um pouco de umbanda. Também pesquiso um pouco de batidas afro, né? Coisa do atabaque e tal. Tento aplicar isso no violão. Então, eu tenho uma linha de músicas cantadas que eu vou um pouco para essa praia. Mas eu gosto muito do violão, o violão solo também. É um som que me agrada, né, como professor. Que nem eu falo, os alunos também ensinam, né? Então, essa vivência ainda da aula e ouvindo o violão o tempo inteiro também me instiga a entender melhor o instrumento, descobrir as possibilidades, né, os timbres.
Também como arranjador, né? Aí eu tenho um projeto chamado Quilânio, onde eu faço arranjos para os alunos, para eles tocarem numa formação, uma prática de orquestra, tal. O livro do Zed foi uma experiência bem bacana. Foram 10 estudos para violão e flauta, onde eu tive aí a participação do meu grande amigo, meu irmão, né, o Gabriel Schwartz, que fez as flautas. Foi um processo muito interessante, porque foi a primeira vez que eu escrevi para flauta, e eu ia escrevendo e não estava nem aí se era difícil ou se era fácil. E o Gabriel, realmente surpreendente, aí ele revisou as partituras, colocou as respirações, né, que eram sinais que eu não conhecia assim na escrita musical, né, a coisa para escrever para o sopro, né, e realmente ele não apagou uma nota, ele tocou tudo e tinha coisa bem difícil, ele me disse assim. Então foi uma experiência muito muito enriquecedora, e é um projeto inusitado, né, tem uma história em quadrinhos lá com o André Calimã. É um material, um acervo bem interessante. Nossa, é maravilhoso o material, muito bem feito esteticamente, assim, é muito bonito também visualmente de ver. E é isso, e a gente não para de compor, né? Eu trouxe umas coisas novas aqui para mostrar também. Vamos ver se vai dar certo, porque também agora com essa nova fase de pai, né? Nova não, né? Fase de pai já de 8 anos, né? Meu filho mais velho está com 8 anos. A gente perde aquele pique de estudo, mas também as coisas muito perfeitas são meio chatas, né? Então vamos se arriscar aqui, mostrar para vocês aí a verdade. Que bacana. E vocês já viajaram para vários lugares, inclusive para a Europa. Vocês tiveram experiência de fazer a música na rua, né, o Trio Quintina? Ah, sim. Como que foi um pouco essa experiência? As viagens para fora do Brasil são sempre... Tem sempre o lado mambembe, né? Uhum. Então, para dar risada também, para curtir, para conhecer, né? Para sentir o vento, sentir o frio e ver o olhar das pessoas. Eu acho que isso não tem preço, assim, né? Senão você fica lá dentro de uma redoma. Então, a gente sempre... Todas as viagens que a gente fez com o Trio Quintina, principalmente com o Trio Quintina, né, que foi a minha experiência de sair fora do Brasil, assim, a gente sempre teve o momento mambembe. Tá esperando, sem fazer nada, vamos tocar. Porque aí você vive a música 24 horas, né? Tá sempre com o instrumento no ombro, no meu caso, que qualquer hora é hora para tocar. Então, às vezes, está na rua, está num restaurante. E é muito legal, né? Você vê a reação das pessoas. Que na rua também é uma outra maneira de comunicar a sua música ao público, né? Uma maneira de convidar eles a chegar até você, né? Exato. Não, é muito legal essas experiências. E eu vejo, assim, que a gente amadurece muito, né? Até virtuosisticamente no instrumento, porque você sai do teu habitat, né? Com aquela coisa... Quando você está no mesmo lugar, você cria uns fantasmas, assim, né? E quando você está fora, você está livre, você, né? Então é muito interessante, enriquecedor, né? Como pessoa e na música também, muito legal. Que bacana. Mais uma vez, muito obrigada por estar aqui com a gente, compartilhando novas músicas também, como você falou. Estamos bem curiosos. E fica bem à vontade, conta as histórias aí das suas composições, porque a gente sabe que às vezes tem boas histórias atrás de boas músicas. Sim. Então, com vocês, minha gente, agora, o Tizil. Beleza. Tirar aqui a máscara para dar uma respirada. Bom, eu vou fazer a primeira música aqui, um Ijexá, para violão solo. É uma composição que eu fiz explorando essas novas possibilidades do instrumento, né? Tentando aplicar esse ritmo Ijexá para algumas peças de violão solo. É um projeto que eu estou desenvolvendo, de fazer talvez um songbook de peças para Ijexá, que não é um ritmo muito comum, né, dentro do acervo de violão solo.
Essa música ela foi gravada, eu gravei ela com o clarinetista o Sérgio Albá, meu irmão também, que agora está em Portugal. Eu gravei, eu acredito que faz já uns 4 anos que nós gravamos isso. É um material que está engavetado, mas é muito legal. E é um duo, né? A gente faz o violão, eu faço o violão solado e ele faz o uníssono junto comigo. Ficou bem interessante. Vou mostrar para vocês aqui. Esse é o Ijexá. Ela tem um nome ainda de Ijexá F5. F5 é esse projeto que eu tenho com o Sérgio Albá. Aí aquela falta de criatividade, ela ainda está no nome de Ijexá F5. Tem um trechinho difícil de execução aqui, eu me embananei aí. Bom, seguindo, eu vou fazer uma composição chamada Canto para Exu, é uma música cantada que está no meu disco Ectoplasma. Música
canta Exu. Vibra na noite, vibra Exu. Canta na noite, canta Exu. Vibra na noite, vibra Exu. Giramundo me falou, cadeado se abriu. Na calunga está a força do meu punhal. Sete saias me beijou, pomba gira me enfeitiçou. Caruru na encruz a vela apagou. Canto para Exu, música bastante intensa, né? Falando aí desse lado espiritual. Seguindo agora, fazer uma composição instrumental, também uma música nova, ainda com o nome de Bossa, é uma bossa nova, e também foi gravada nesse disco com o Sérgio Albar, chamado F5, né? Esse duo F5. Então é uma bossa nova. Vou mostrar para vocês aí. Thank you.
aí a bossa. Essa bossa fica bem legal também com o clarinete, né? Na gravação que foi feita com o Sérgio Albar. Esse show é curtinho. Estamos aqui agora na última música. Vou fazer uma canção também chamada Tupinambá. Também nessa pegada mais afro. Queria agradecer então quem ficou acompanhando aí o Festival Plá. Ô sinhá, na água de cheiro tem um mandingueiro. Ô sinhá, tem pena amarela e olho que acende na escuridão pra salvar, iaiá, pra salvar. Flecha de ganga e toda a lua cheia vem saravá. No maitá, corrente de umbanda, tem folha de Oxóssi pra se banhar. Tupinambá tem flecha de ganga, toda a lua cheia vem saravá. No maitá, corrente de umbanda, tem folha de Oxóssi pra se banhar. Isso que faz doer, quer brincar, erê. Reza na sombra da solidão, é o medo que assusta qualquer criança. Ô sinhá, na água de cheiro tem um mandingueiro. Ô sinhá, tem pena amarela e olho que acende na escuridão pra salvar. Malungo que anda na contramão, o vento começou a dizer pra voltar e nunca mais se perder. Ou seguir Tupinambá pra ver, ou seguir Tupinambá pra ver, ou seguir Tupinambá pra ver. Começou a dizer pra...
pra voltar e nunca mais se perder. Vou seguir do Pinamba pra ver. Vou seguir do Pinamba pra ver. Vou seguir do Pinamba pra ver. Tupinambá tem flecha de ganga e toda lua cheia vem saravá. Bom, esse grande público está pedindo mais uma música e vou fazer aqui com o maior prazer, né? Estamos carentes aí de afetos. Vou fazer então o estudo número 2, uma composição que está no livro do Zed, esses estudos musicais para violão e flauta. Vou fazer só a linha do violão aqui. Também uma bossa nova. Vamos lá, então, finalizando aí a minha participação aqui no Festival Plá. Mandar um abraço aí para o Plá, né? Grande figura, personagem aí da cidade de Curitiba, né? Eu conheci o Plá já no início lá. Eu era aluno do Conservatório da MPB e via lá ele tocando na Rua 15, né? O Raul Seixas de Curitiba ali, né? Cara único, performático e verdadeiro, né? Eu acho que o mais legal do Plá é isso. O cara é verdadeiro. Hoje em dia tudo é tão de plástico e o Plá é de verdade, né? Ele não é de mentira. Então vamos lá, estudo número 2. Bravo! Valeu, galera! Valeu, valeu, valeu! Grande Tizio, muito obrigada! Me lembrei dos tempos que eu curtia o Trio Quarentina lá no... Quarentina! Na República Quarentina Argentina. Quarentina
Quarentina. Trio Quintina, é que eu misturei República Argentina com Quarentina com Quintina. Mas estamos todos com 40, então está dentro aí. Na República Argentina, que eu ficava vidrada, assim, acompanhando o movimento. Não era só o que faltava, acompanhando os movimentos melódicos do violão, muito bonito. Muito obrigada. Valeu, obrigado. Obrigado a vocês, essa equipe aí, os meus irmãos aí, Luíde, Paulinho, você, obrigado. Estamos em casa. Afora os trocadilhos. É. Muito obrigada a toda a produção, a Josi, ao Diogo, ao Pedro, que escreveu esse projeto, ao Plá, que é a inspiração para todo esse projeto, esses encontros musicais e artísticos. Amanhã a gente continua com mais e terá circo também para fechar com chave de ouro esse fim de semana. Quero agradecer o Luíde Castel, que está na direção técnica, o Paulinho, que está fazendo som para vocês, e, é claro, vocês que estão assistindo e prestigiando a todos os artistas desta programação. Muito obrigada. Obrigado. E até amanhã. Valeu.